In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tu. Caros peregrinos de língua portuguesa, neste dia de Natal, sede bem-vindos a este lugar onde a Senhora do Rosário nos convida à oração. Os mistérios gozosos levam-nos a contemplar o Deus que se faz homem para a salvação da humanidade. Com Maria, aceitemos o Senhor nas nossas vidas e guardemos a sua palavra no nosso coração. O Senhor esteja convosco. Dear English-speaking pilgrims, welcome to this place where Our Lady of the Rosary invites us to pray. The joyful mysteries lead us to the contemplation of the God who becomes human for the salvation of humanity. With Mary, let us accept the Lord in our lives and keep his word in our heart. The Lord be with you. El Señor esté con vosotros. Vamos agora, irmãos, acender no círio, símbolo de Cristo, luz do mundo, as nossas velas como sinal de louvor e de alegria neste dia de festa. Senhor, que sois o Criador da luz e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor e por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz,
fazei que perseveremos na fé, até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Ao meditar neste dia de Natal os mistérios gozosos, tomemos consciência do gozo imenso, da enorme felicidade que é dar o primeiro lugar a Deus na nossa vida, deixar que Ele seja o centro do nosso coração e do nosso cotidiano viver, amá-lo acima de tudo, acima de nós mesmos e da nossa própria vida, dar-lhe sempre a primazia. No mistério que vamos contemplar, a anunciação do anjo à Virgem Maria. The Annunciation of the Angel to Mary. La Anunciación del Ángel a Maria. Pai, no... disse-lhe o anjo Gabriel, Maria, não temas, pois achaste graça diante de Deus. Hás de conceber no teu seio e dar à luz um filho, ao qual porás o nome de Jesus. Será grande e chamar-se-á Filho do Altíssimo. Maria disse então, eis a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Salve, ó cheia de graça, o Senhor está contigo. A Virgem Maria é cheia de graça, cheia da vida divina, cheia do amor de Deus, cheia do Espírito Santo. Nela não há, por isso, lugar para o pecado. Ela é toda santa, imaculada. Como ela, deixemo-nos encher da vida nova da graça. Sejamos verdadeiros templos do Espírito Santo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Será rezado pelos irmãos da língua espanhola. Neste mistério contemplamos a visitação de Nossa Senhora a Santa Isabel. The visitation of Mary to Elizabeth. La visitación de María a su prima Santa Isabel. Por aqueles dias, Maria pôs-se a caminho e dirigiu-se à pressa para a montanha, a uma cidade da Judeia. Entrou em casa de Zacarias e saudou Isabel. Quando Isabel ouviu a saudação de Maria, o menino saltou-lhe de alegria no seio, e Isabel ficou cheia do Espírito Santo. Então, erguendo a voz, exclamou: Bendita és tu entre as mulheres, e bendito é o fruto do teu ventre. E de onde me é dado que venha ter comigo a mãe do meu Senhor? De onde me é dado que venha ter comigo a mãe do meu Senhor? A Virgem Maria traz em seu seio o Verbo de Deus. Ela é, por isso, a arca da nova aliança, a portadora do Senhor Jesus. Aprendamos com ela a trazer Deus no nosso coração, a ser portadores de Jesus para o nosso mundo. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Y líbranos del mal.
Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Gloria Patri et Filio et Spirito Sancto. Sic ut erat in principio et nunc Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Aclamai o Senhor, terra inteira. Servi o Senhor com alegria. Vinde a Ele com cânticos de júbilo. No terceiro mistério contemplamos o nascimento de Jesus, the birth of our Lord, el nacimiento de Jesús. No princípio existia o verbo estava em Deus, e o verbo era Deus. No princípio ele estava em Deus, por ele
é que tudo começou a existir e sem ele nada veio à existência. E o Verbo fez-se homem e veio habitar conosco. E nós contemplamos a sua glória, a glória que possui como o Filho unigênito do Pai, cheio de graça e de verdade. No presépio, no berço de palha, onde Maria deposita o menino Jesus, acontece a máxima manifestação da ternura de Deus. Na fragilidade e na candura do menino, José e Maria contemplam a humildade do amor divino e a ternura de Deus. Com eles e como eles, deixemo-nos tocar pelo amor e pela ternura de Deus, tornando-nos assim sinais desta ternura e deste amor divino para o nosso mundo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spirito Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen.
Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Sabei que o Senhor é Deus, Ele nos fez, a Ele pertencemos. Somos o Seu povo, ovelhas do Seu rebanho. Cristo nasceu, Cristo nasceu. Quarto mistério, contemplamos a apresentação do menino Jesus no templo. The presentation of Jesus in the temple. La presentación de Jesús en el templo. Quando se contemplaram os 8 dias para a circuncisão do menino, deram-lhe o nome de Jesus, indicado pelo anjo, antes de ter sido concebido no seio materno. Quando se cumpriu o tempo da sua purificação, segundo a lei de Moisés, levaram-no a Jerusalém para o apresentarem ao Senhor. Depois de terem cumprido tudo o que a lei do Senhor determinava, regressaram à Galileia, à sua cidade de Nazaré. Entretanto, o menino crescia e robustecia-se, enchendo-se de sabedoria, e a graça de Deus estava com ele. Ao apresentar o menino Jesus no templo, José e Maria ensinam-nos a reconhecer que cada ser humano deve, em última análise, a sua vida a Deus, e que deve, por isso, fazer a entrega de si mesmo ao Senhor. Na verdade, a vida gerada por 2 seres humanos é sagrada, pois tem a sua origem primeira e o seu fim último em Deus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Entrai pelas suas portas dando graças, penetrai seus átrios com hinos de louvor, glorificai. Este quinto mistério será rezado por irmãos de língua cantonês. Neste mistério contemplamos o encontro do menino Jesus no templo. The finding of the child Jesus in the temple. El niño perdido y hallado en el templo. Os pais de Jesus iam todos os anos a Jerusalém pela festa da Páscoa. Quando ele chegou aos 12 anos, subiram até lá, segundo o costume, da festa. 3 dias depois, encontraram-no no templo, sentado entre os doutores, a ouvi-los e a fazer-lhes perguntas. Todos quantos o ouviam, estavam estupefactos com a sua inteligência e as suas respostas. Ao vê-lo, ficaram assombrados, e sua mãe disse-lhe: Filho, por que nos fizeste isto? Olha que teu pai e eu andávamos aflitos à tua procura. Ele respondeu-lhes: Por que me procuraveis? Não sabíeis que devia estar em casa de meu pai? Mas eles não compreenderam as palavras que lhes disse. Sua mãe guardava todas estas coisas no seu coração. Não sabíeis que devia estar em casa de meu pai? José e Maria ficaram admirados com a resposta do menino. Mas ao responder assim, Jesus fez-lhes tomar consciência de que o Pai do Céu ocupava o primeiro lugar, era o centro do seu coração e da sua vida. Aprendamos com Jesus a nada antepor a Deus e ao seu reino, a dar-lhe sempre a primazia na nossa vida. Manfuk-ma-li-a, li-chung-mun-sing-chong, chu-yu-li-tong-zai, li-zai-fu-li-chung. O-mun-de-tien-fu-yun-li-de-ming-sau-hien-yang, 愿你的国来临, 愿你的旨意奉行在人间, 如同在天上, 你今天常今往年的。
食啦，同你宽恕我们罪过，如同我们宽恕别人一样，不要让我们陷于诱惑，但救我们免于凶恶。阿嘛，万福玛利亚，你充满圣宠，主与你同在，你在妇女中受赞颂，你的亲子耶稣同受赞颂。天主圣母玛利亚，你在王林中时，将你嘅天主阿嘛，万福玛利亚，你充满圣宠，主与你同在，你在妇女中受赞颂。你的亲子耶稣同受赞颂，天主圣母玛利亚，求你现在和我临终时，我们罪孽嘅天主阿嫲，万福玛利亚，你充满圣宠，主与你同在，你在妇女中受赞颂，你的亲子耶稣同受赞颂，天主圣母玛利亚，求你现在和我临终时，我们罪孽嘅天主阿嫲。万福玛利亚，你充满圣宠，主与你同在，你在妇女中受赞颂，你的亲子耶稣同受赞颂。天主圣母玛利亚，求你现在和我临终时，为我们罪嘅天主阿嫲。万福玛利亚，你充满圣宠，主与你同在，你在妇女中受赞颂，你的亲子耶稣同受赞颂。天主圣母玛利亚，求你现在和我们临终时，为我们罪嘅天主阿嫲。万福玛利亚，你充满圣宠，主与你同在，你在妇女中受赞颂，你的亲子耶稣同受赞颂。天主圣母玛利亚，求你现在和我们临终时，为我们罪人祈求天主阿嫲。万福玛利亚，你充满圣宠，主与你同在，你在妇女中受赞颂，你的亲子耶稣同受赞颂。天主圣母玛利亚，求你现在和我们临终时，为我们罪人祈求天主阿嫲。万福玛利亚，你充满圣宠，主与你同在，你在妇女中受赞颂，你的亲子耶稣同受赞颂。天主圣母玛利亚，求你现在和我们临终时，为我们罪人祈求天主阿嫲。万福玛利亚，你充满圣宠，主与你同在，你在妇女中受赞颂，你的亲子耶稣同受赞颂。天主圣母玛利亚，求你现在和我们临终时，为我们罪人祈求天主阿嫲。万福玛利亚，你充满圣宠，主与你同在，你在妇女中受赞颂，你的亲子耶稣同受赞颂。天主圣母玛利亚，求你现在和我们临终时，为我们罪人祈求。Gloria Patri et Filio et Spirito Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Porque o Senhor é bom, eterna é a sua misericórdia, a sua fidelidade estende-se da geração em geração. Cristo rezemos pela conversão dos pecadores. Let us pray for the conversion of sinners. Oremos por la conversión de los pecadores. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus,
et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amém. Rezemos pela paz no mundo. Let us pray for peace in the world. Oremos por la paz en el mundo. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Rezemos pelo Papa Francisco. Let us pray for the Pope Francis. Oremos por el Papa Francisco. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. I will now bless the religious objects. Ahora bendigo los objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Terminemos esta nossa oração comunitária cantando com alegria o hino de louvor a Nossa Senhora. Salve, Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Evae, a te suspiramus, gementes et flentes, in a lacrimarum. Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Pagamos as nossas velas. Façamos agora silêncio neste lugar de oração. Boa noite a todos. Continuação da santo e feliz tempo de Natal. Bendigamos ao Senhor. Let us be silent in this place of prayer. Good night to you all. Merry Christmas. Let us praise the Lord. Hagamos silencio en este lugar de oración. Buenas noches a todos. Feliz Navidad. Bendigamos al Señor.